Pouca gente sabe, mas o Intermunicipal da Bahia, ele movimenta quase que 10 mil empregos diretos e indiretos durante esses 4 meses. O quão importante é para a Federação Baiana de Futebol apoiar e organizar um campeonato que fundamentalmente é formado por jogadores amadores e por gente que sonha ou sonhou em ser jogador profissional. Boa tarde, Edinaldo. Obrigado pela participação. Eu agradeço. Eu diria que é uma competição que ela tem um aspecto, não o aspecto técnico esportivo, mas também social. Como você colocou, são em torno de 10 mil empregos diretos e indiretos que movimentam todo o estado da Bahia. No que pese 66 municípios disputando a competição, envolve mais de 200, exatamente porque são regionalizados os grupos e cidades que distam ali uma da outra 30, 40 quilômetros, portanto, todo ciclo movimentado. É um período que o futebol do interior terminou as competições profissionais e todos os torcedores se voltados para o campeonato municipal. Então, são 60 anos quase que tem essa competição e vários atletas já foram revelados nessa competição para o futebol do mundo. Eu diria o Liedson, que foi artilheiro do campeonato municipal em 99, depois repetiu no ano 2000, depois foi para Poções. O Júnior Nagata, lateral esquerdo, pentacampeão do Brasil. O Júnior Baiano jogou pela seleção de Poções em 87. E assim tantos outros. Charles, que foi artilheiro do Bahia, passou pela seleção de Tapetinga. Bobô, que foi craque do Bahia, do Fluminense, do São Paulo e seleção brasileira. Portanto, são inúmeros atletas que participaram deste campeonato, como também um revelador de grandes árbitros do futebol brasileiro. E nós, nesse momento, nos sentimos bastante satisfeitos com a transmissão que foi inédita para o campeonato municipal do esporte interativo. Pode ter certeza que a federação tem recebido centenas de e-mails e de congratulações por ter proporcionado para todo torcedor, não só baiano, torcedor brasileiro, essa transmissão. É mais uma vez um gol de placa do esporte interativo naquilo que ele está fazendo para o futebol do Norte e Nordeste. Valeu, Edinaldo. Obrigadão pela participação. A gente ficou de olho em alguns nomes. O Kaká, que terminou como artilheiro do campeonato com 12 gols, parece um baita talento a ser lapidado. Os dois goleiros, tanto de Porto Seguro quanto de Itajuípe, daqui a um tempo, quem sabe, a gente não transmite os jogos desses atletas nos campeonatos estaduais ou, quem sabe, na Copa do Nordeste. Mais uma vez, parabéns à Federação Baiana. Um abraço e obrigado pela atenção, Edinaldo. Eu que agradeço e deixo um abraço muito grande a todos vocês que fazem o esporte interativo. E dizer que foi uma satisfação. E mais outros projetos desse tipo nós estaremos capitaneando e sendo parceiros. Valeu, obrigado. E eu participei da transmissão e fiquei impressionado com a participação e o quanto é próximo dos torcedores e dos moradores dos municípios de toda a Bahia e de gente que já teve a experiência de um intermunicipal, o quanto aquilo mexe com cada um. Eu falei isso na transmissão e repito aqui.